Quando se fala em Santa Terezinha, automaticamente já se imagina as belezas e exuberâncias do rio Araguaia. O rio, que além de famoso, é uma das principais atrações turísticas da cidade, principalmente no mês de julho, quando as águas ficam em um nível mais baixo e surgem longos bancos de areia. As praias de água doce atraem milhares de brasileiros, inclusive estrangeiros. Porém, além dessas belezas, a pequena cidade de Santa Terezinha, localizada no nordeste de Mato Grosso, esconde várias outras belezas. No município, além da Praia das Gaivotas, onde é realizada a temporada, existem várias outras, entre elas a Praia do Avião, uma das mais bonitas pelo contraste entre os bancos de areia com o rio Araguaia. Outro lugar desconhecido do grande público é as Pedreiras, que ficam a 18 quilômetros da sede de Santa Terezinha. Alguns pontos são de difícil acesso. O local leva esse nome em virtude das grandes rochas que ficam dentro do rio Crisóstomo, afluente do rio Araguaia. No local, muitas famílias acampam e passam semanas. Para chegar até as enormes pedras, é preciso atravessar o rio, o que não é difícil, afinal, nessa época do ano, há uma baixa natural em virtude do período de estiagem. O local, que é conhecido popularmente como Pedreiras, faz parte dos pontos turísticos que todos os anos reúnem centenas de turistas na cidade de Santa Terezinha. O local é movimentado principalmente durante os 30 dias de temporada, mas também com o término da temporada. Segundo a estimativa da Secretaria de Turismo de Santa Terezinha, o local deve ficar ainda mais movimentado. Os acampamentos, que já são frequentes, devem dobrar de quantidade com o final da temporada. Historicamente, o local também guarda diversas histórias, entre elas a do então povoado de Santa Terezinha, que nasceu na área, posteriormente sendo transferido para as margens do rio Araguaia, entre várias outras histórias.